Bom dia! Fique ligado que começa agora a edição de hoje do Tela 1. Eu sou Vanessa Nogueira. E eu sou Heloísa Marques. Nós somos do quarto período de jornalismo e é nosso primeiro telejornal. Na edição especial de hoje você vai ver: a vacinação completa ajuda a volta às aulas de maneira segura. Você vai encontrar cursos da saúde que a cobertura vacinal dos alunos está em torno de 60%, a gente não tem nenhum curso a mais que isso. Enquanto que outros cursos, essa cobertura vacinal completa está com menos de 10%. Veja mais sobre como se prevenir contra a Covid-19 com a população curitibana. O que eu mais uso é usar a máscara e manter o distanciamento. A gente costuma usar, lavar as mãos, fazer toda a higienização e o distanciamento social, que é bem importante, né? Então a gente, até então, a gente está mantendo a distância dos parentes, dos amigos. Entenda a dificuldade de produzir música sozinho e também como isso pode ser um benefício. De acordo com pesquisa interna do Spotify, o consumo de músicas cresceu mais de 31% durante a pandemia. Se aproveitando disso, Vinícius Machado decidiu iniciar sua carreira de trapper durante o ano passado. Diz que tá fácil fazendo no trap, mas nunca foi fácil fazer tanto cash. Tô gastando grana, tem fama, Tomé. Olha esse flow que passou como flash. E mais ainda sobre o famoso termo fast fashion e como ele gera problemas ambientais. A saída para este problema são os brechós, que além de vender peças de qualidade, são responsáveis por aumentar o ciclo de vida dos produtos. Ficou muito mais popular os brechós e, enfim, lojas no geral de segunda mão. Tudo isso você vê agora pela transmissão ao vivo pelo Facebook da Rede Teia. Aproveite para seguir nossa página e curtir nosso telejornal. A Universidade Positivo mudou toda a sua estrutura e logística. Isso foi feito para os novos protocolos de segurança devido à pandemia. A Universidade Positivo, em consequência da pandemia do coronavírus, mudou toda a sua logística para cumprir os novos protocolos de segurança. Agora, segundo a instituição, para que um retorno presencial totalmente seguro aconteça, é necessária a imunização de todos os alunos. Então, você vai encontrar cursos da saúde que a cobertura vacinal dos alunos está em torno de 60%, a gente não tem nenhum curso a mais que isso. Enquanto que outros cursos, essa cobertura vacinal completa está com menos de 10%. Quando a gente olha para a vacina dos professores e dos técnicos administrativos, esse ciclo vacinal terminou na semana passada. O avanço da vacinação, depois de 1 ano e 7 meses da pandemia, as aulas que até então estavam sendo remotas passaram a serem práticas e presenciais. Mas isso de forma gradual e pontual, porque nem todos os alunos ainda estão vacinados de forma completa. Do total de alunos da universidade, 46% já retornaram para algum tipo de atividade no campus e 3% já voltaram às atividades regulares presenciais. Entre os comerciantes e os estudantes, alguns optam pela volta definitiva breve. Tem um risco a ser tomado, mas como a gente já está, alguns só com a primeira dose, outros já tomaram 2 doses também, e a gente já aprendeu a lidar melhor com esse vírus, as medidas de prevenção, o distanciamento social, o uso de máscara, eu acho que compensa a volta para melhorar o nosso aprendizado. Nós estamos querendo que volte logo, não só para o meu trabalho, mas assim para melhorar a situação mesmo, né? O pessoal ter mais confiança no trabalho, movimentar as ruas, movimentar mais o comércio, restaurante. Tudo movimenta, né, com a volta das aulas. Foi realizada uma pesquisa online com os alunos da instituição para entender melhor sobre o cenário da pandemia na universidade. Com a pesquisa, eles perceberam que 25% dos alunos estão com a vacinação completa, 20% irão concluir apenas em novembro e que 30% dos alunos ainda não tomaram nenhuma vacina. Mas esses dados já mudaram, pois foram coletados até o dia 4 de setembro e desde então muitas vacinas foram aplicadas. A prefeitura, no mês de setembro, vacinou em média 15 mil pessoas por dia e também passou a antecipar a segunda dose. O que a gente espera é que todos os que possam tomar a vacina, tomem a vacina para que a gente possa acelerar essa retomada. Mantida essa tendência de vacina e mantida essa tendência da pandemia, no ano que vem a gente volta à normalidade com toda a universidade funcionando de forma presencial. Para que tudo volte ao normal, um grande passo será a imunização completa. E você, já foi vacinado?
Estamos agora ao vivo com Guilherme Maneira, que vai falar sobre a vacinação em Curitiba. Bom dia, Gui. Bom dia, Elô. Bom dia, Vanessa. Bom dia a todos. Então, como divulgado no dia de ontem pela Prefeitura de Curitiba, a vacinação acontecerá para os seguintes grupos. Para a primeira dose serão vacinados todas aquelas pessoas com 18 anos ou mais, gestantes e puérperas de 12 anos ou mais e adolescentes com comorbidades de 12 anos ou mais. Lembrando que, para estes grupos, é necessário levar um documento pessoal com foto, um CPF e um comprovante de residência. Para a segunda dose serão vacinados todas aquelas pessoas que tomaram a Pfizer nos dias 31 de agosto, 1º de outubro e 2º de outubro. Também serão vacinados todos os idosos de 74 anos ou mais que receberam a segunda dose da Covid até o dia 19 de abril. No final do dia de ontem, foi liberado para a população nos canais oficiais da Prefeitura de Curitiba o vacinômetro, e nele constam que 77,8% de toda a população de Curitiba já recebeu ao menos a primeira dose e que 66,1% da população já recebeu a vacinação completa. Também no final do dia de ontem foi liberado o boletim de Curitiba, onde nele constam novos 95 casos de Covid-19 ativos e que chegam ao total de 1.981 casos. No boletim Curitiba de ontem também apareceram 3 óbitos, mas sendo apenas um nas últimas 48 horas. Lembrando que, para você que quer saber um pouco mais sobre o cronograma de vacina em Curitiba, basta acessar o site da Prefeitura de Curitiba em www.curitiba.pr.gov.br ou o aplicativo Saúde Já. Guilherme Maneira para o estúdio do Tela 1. Obrigada, Gui, pelas informações. A Rede Teia foi ao centro de Curitiba para perguntar como a população está se protegendo contra a Covid-19. Confira a reportagem a seguir. No último trimestre de 2021, a vacinação em Curitiba está avançando entre os adolescentes. Mas será que as medidas de prevenção contra a Covid-19 continuam sendo adotadas? A gente não pode abaixar a guarda, né? Tem que continuar se protegendo, mesmo tomando as vacinas, 2 doses, né? A gente tem que continuar se protegendo. Em gel, lavar as mãos, toda noite em casa, sair um pouquinho de volta, uso máscara. Vacinei com 2 doses. O que eu mais uso é usar a máscara e manter o distanciamento. A gente costuma usar, lavar as mãos, fazer toda a higienização e o distanciamento social, que é bem importante, né? Então a gente, até então, a gente está mantendo a distância dos parentes, dos amigos. Deixa os vidros abertos, higieniza o carro cada corrida. De acordo com a Secretaria de Saúde de Curitiba, o uso de máscaras, o distanciamento social e a higiene das mãos são medidas que devem ser adotadas por todos, mesmo após a vacina. Uma pessoa vacinada ou que já tenha contraído o novo coronavírus continua sendo um agente de transmissão da Covid-19, mesmo que não desenvolva sintomas. É essencial, do jeito que estamos hoje, se não continuar, tá aí, ó. Estamos vendo que cada dia que passa está pior. E agora vamos ver a previsão do tempo. Bom dia, Brenda. O que temos de previsão para o final de semana? Bom dia, Vanessa. Olha, no fim de semana em Curitiba a gente vai ter um dia de sol e um dia de chuva. Então a gente vai conseguir aproveitar o fim de semana sim. Sábado, a máxima em Curitiba será de 18 graus e a mínima será de 15. E o sol vai estar entre muitas nuvens. Domingo, na capital, teremos um dia parcialmente nublado, com pancadas de chuva. A máxima será de 20 e a mínima de 15. No litoral, durante o fim de semana, a gente vai ter nebulosidade, com chuvas fracas a qualquer hora. E a temperatura será mais amena. Em Matinhos e Paranaguá, a máxima será de 21 graus e a mínima de 19. Já em relação ao interior do Paraná, nos próximos dias, a gente vai ter dias mais característicos da primavera, com tempo abafado e chuvas durante a tarde. Em Foz do Iguaçu e Maringá, a máxima será de 30 graus e a mínima de 18. Olha, eu vou confessar para vocês que eu tô com saudade do sol e do calor. Quinta-feira que vem a gente volta com mais previsão do tempo para vocês. Até a próxima! Muito obrigada, Brenda, pela previsão. Até mais! Conseguir fama através da música é um caminho comum, mas todos começam de um mesmo lugar, dentro de casa. Assista agora sobre a vida dos músicos. Isolamento acústico, equipamentos de primeira? Para DJ Lois, que compõe a dupla Low Antes com seu amigo João Arthur, este não é um luxo possível. Então, para você começar a produzir música eletrônica, você tem que
ter pelo menos um notebook e um fone. Após isso, é muito importante também você ter um monitor de áudio, que é as caixas de som, no caso, para você ter referência do teu som, como é que ele está soando, que também é um custo. E por último, nos estúdios, né, tem a questão do tratamento acústico. Eu uso no meu quarto, né, não tenho oportunidade de ter um estúdio próprio só para isso. Então, é um grande passo para que o DJ tem, até desde o começo, até ele conseguir comprar os equipamentos e ter o seu próprio estúdio para produzir essas músicas. A pandemia foi mais uma grande dificuldade, pois seus shows pararam. Então a gente parou de tocar, parou de aparecer na cena, então foi basicamente um ano meio perdido em questão de eventos, mas né, a gente está esperando a volta deles. Porém, o que foi dificuldades para uns se tornou oportunidade para outros. De acordo com pesquisa interna do Spotify, o consumo de músicas cresceu mais de 31% durante a pandemia. Se aproveitando disso, Vinícius Machado decidiu iniciar sua carreira de trapper durante o ano passado. Diz que tá fácil fazendo no trap, mas nunca foi fácil fazer tanto cash. Tô gastando grana, tem fama, Tomé. Olha esse flow que passou como flash. Diz que tá fácil fazendo no trap, mas nunca foi fácil fazer tanto cash. Tô gastando grana, tem fama, Tomé. Olha esse flow que passou como flash. Não tava trabalhando na época, não tava estudando ainda. E eu consegui focar só nisso, só que eu não tinha como produzir. Que foi aí que eu comecei a produzir no meu celular, no meu foninho, sabe aquele fone da Samsung branquinho? Então, a minha primeira música foi feita lá. A segunda música eu falei, não, essa eu vou me dedicar, vou aprender a fazer as coisas. Eu vi bastante vídeo, bastante coisa, bastante gente me ajudando, falando, ó, faz desse jeito aqui. Que eu consegui fazer uma música muito boa no meu celular, que teve um marketing muito legal, que a Mel Maia, né, que é uma atriz da Globo, e foi realmente pra ela me ajudar no marketing, e acabou que ela me ajudou bastante, bateu bastante visualização. Se não me engano, eu tenho mais 50 mil e eu não investi um real. Gringo, tô chique, tô cheio de marra. Só nota de 100 tem guardado na mala. Surfando no hype das mina mais gata. Compartilha o som, mostra lá pra minha mãe. Desculpa aí, minha mãe, mas eu vou roubar seu hype. Se curtir um trap, sabe que você faz até um gol, mas... Ele produz seus sons em casa, mas agora conta com a ajuda de seu amigo Peter. Então, eu tinha bastante dificuldade antigamente, quando eu gravava sozinho, que era só eu, não tinha ninguém pra me ajudar. Cara, eu sabia fazer as sinas, eu sabia escrever, mas assim, eu não sabia produzir. Mas era isso ou nada, né? Então eu aprendi e foi muito difícil. Eu conheci o Peter, o Guinarga, que é um amigo nosso também, que produz música, que os caras são férias, eles aprenderam tudo em casa, não fizeram curso, não fizeram nada, eles aprenderam tudo sozinhos, e eles que estão produzindo minhas músicas. Eu produzo tudo lá na casa deles. A gente tem nossas dificuldades ainda, mas agora tá bem mais fácil. O fast fashion começou a ser empregado em lojas de roupas famosas. Ele pode afetar tanto no meio ambiente quanto na economia. O modelo de venda de roupas a preços baixos produzidos em larga escala e conhecido como fast fashion é adotado por lojas como Zara e sites da China, e mesmo sendo responsável por gerar diversos problemas, tem se tornado cada vez mais famoso. É um comércio um tanto injusto, porque está lidando com outros problemas, né, que são daí ligados a como baratear esse produto. Então, ele barateia esse produto escravizando, fazendo um mau uso de matéria-prima, gerando muito descarte, muito resíduo, usando a mão de obra de crianças, de pessoas de outros países. Um dos maiores exemplos disso é o caso do edifício Rana Plaza, que era localizado em Bangladesh. Ele abrigava fábrica de roupas com cerca de 5 mil trabalhadores, em sua maioria mulheres, que produziam para grandes marcas do setor. As funcionárias viviam em péssimas condições, tinham horas de trabalho contínuo e salários baixíssimos. O edifício desabou em 14 de abril de 2013, matando mais de 1.100 pessoas. Essa prática também gera grandes impactos ambientais. Uma pesquisa realizada pela Unicamp em 2018 mostrou que no Brasil são produzidas cerca de 170 mil toneladas de resíduo de tecido todos os anos. A saída para este problema são os brechós, que além de vender peças de qualidade, são responsáveis por aumentar o ciclo de vida dos produtos. Ficou muito mais popular os brechós e, enfim, lojas no geral de segunda mão. Todas as pessoas que eu conversei que também têm brechós, todo mundo, assim, cara, falou, nossa, explodiu as vendas, assim, explodiu de venda, explodiu de seguidores. Então, acho que as pessoas estão bem mais abertas, assim. Ainda tem muita gente que defende o fast fashion e tal, mas eu acho que as pessoas estão bem mais abertas agora.
Outra alternativa é o chamado slow fashion, que ao contrário do fast fashion, produz em menor quantidade e busca utilizar matérias-primas naturais e de qualidade, valorizando os recursos locais e se preocupando com o meio ambiente. E o Tela 1 de hoje fica por aqui. Essas foram as notícias de hoje. Uma pena acabar agora. Semana que vem o Tela 1 será com Vitória Gobo e Janaína Donget. Isso mesmo, assista na próxima quinta-feira aqui na nossa página do Facebook. Não se esqueça de curtir e compartilhar. Até logo e tenha uma ótima semana. Tchau, tchau.